100 kg de seco. Será que o Nina queria subir à primeira? Já está a sentir alguma coisa, não? Hã? Já está lá embaixo outra vez. Está a sentir? Hã? Ai, deixa-me lá morrer. Deixa-me lá morrer. Ei, está aqui a ficar muita gente, olha a ouvir! Olha a ouvir! Não, melhor, mas ainda sei como é. Ei, opa, olha, foi longe, caralho, foi dar a paz! Bora!